O Fala Carlão continua aqui no grande evento Caravana da Produtividade, lançamento exclusivo da Merial, esse ano encorpado aí com muitos parceiros. Aqui do meu lado está o gerente nacional de trade demanda, né? Trade demanda, um nome chique demais, para dizer que ele que é o homem que vende para todo o pessoal das agro revendas aqui. Falou, como é que tá? Me conte aí quais são as motivações e por que que um gerente de trade está nesse evento aqui focado também em pecuarista. Muito bem, Carlão, obrigado. Eu aprecio demais essa tua informalidade com Fala Carlão, porque traz muito da veracidade e da preocupação que a Agro Revenda e o teu programa traz com relação à produtividade. E produtividade é também o foco da Merial, principalmente a produtividade do pecuarista. Porque eu, como trade demanda, tenho me preocupado com isso, simplesmente porque nós montamos uma estrutura hoje na empresa, Carlão, que atende principalmente focado no produtor rural, uma equipe de demanda. Ela tem esse foco de trabalhar o programa Soma, trazer as tecnologias através de quem? Das revendas. E nas revendas nós temos a nossa equipe de apoio e a equipe de venda. Então toda essa equipe de venda e demanda e mais vários promotores a nível de campo que também estão preparados para chegar ao produtor, faz com que esse movimento da caravana integre de forma definitiva e muito clara o que o produtor precisa saber para chegar a um nível de produtividade elevado e melhor, que é o que a indústria da carne está precisando. Qualidade com rapidez e rentabilidade. E muito lançamento de produto, como é que estão os lançamentos aí? Muitos lançamentos, como é que está a Merial nessa área? Olha, a gente esse ano tem um grande produto que é um sucesso hoje no mercado norte-americano. Colocou a Merial lá em primeiro lugar, é o Long Range. É um produto, uma hiprinomectina com alta tecnologia e liberação estendida, ou seja, inauguramos uma nova categoria de produtos que tem um grande benefício, uma carência de 28 dias e uma proteção estendida de 150 dias para os animais que estão na recria, acelerando todo o processo produtivo e culminando com melhor resultado para o produtor. Além disso, nós temos uma inovação também para os confinadores e principalmente para os produtores em geral de corte e leite, que é o Zactran, um produto extremamente adequado, de alta potência e rapidez após a aplicação, e é o primeiro produto para o controle da DRB bovina. Então, todos os animais de hoje que são submetidos a qualquer tipo de estresse, principalmente nesse solão aqui, né, Carlão? A gente vai ter um produto que vai segurar e vai restabelecer esse animal, seja em um confinamento, seja para produção leiteira, e ele volta rapidamente a produzir. Isso é o Zactran. Querido, sucesso para vocês. Muito obrigado pela entrevista. Obrigado. Hoje nós estivemos aqui, então, fazendo toda uma cobertura da Caravana da Produtividade Merial. Falamos aqui agora com o Paulo Cola, falamos com o Alessandro Lima, falamos com o Pedro Baco. Só faltou você, meu querido amigo Jorge Espanha. Um forte abraço para você e o Fala Carlão dessa manhã vai ficando por aqui.